Vettel has taken command of the prototypes. My God. We can still resolve this discreetly, but we have to move fast. Oh, all right, all right. Let me make a few calls. This wacko's name is Paxton Vettel. Vamos lá, Aids! Silo na área. E vou trazer pra vocês aqui a gameplay de Fear. Se ele deve ter percebido. Cara, a legenda desse jogo é muito pequena, não dá nem pra vocês lerem. Ah, ninguém tá nem aí com as legendas mesmo da história do jogo, todo mundo tá nem só pra eu levar susto, né? Vai, libera eu, cara, quero jogar. Vai pra mim não, cara, libera eu aí, quero jogar. Vai, mano. Me libera! Quero jogar! Ô, mano, eu já vi todas aquelas cenas ali, cara. Me libera aí, mano. Oh, meu Deus do céu! Libera aí! Lembrando aí, esse vídeo aqui é um oferecimento pra Emilita. Ela gosta dos meus vídeos de que eu levo susto, então ela pediu pra mim fazer uma série de susto. E aí eu tipo, pensei logo em algum jogo e eu comprei o Fear por causa do canal do Leninjas, que tinha tava fazendo co-op. Eu achei interessante o co-op, só que não achei ninguém que tivesse pra jogar co-op comigo. Chateado. Que isso, velho? Que isso? Ô, mano, não dá pra ler legenda, cara. Não! Vai, vamos jogar, mano! Mano, olha o gráfico disso, velho! Aí, como eu comprei esse jogo e aí tava lá, pacotão tava baratinho, pegar todos. Mas, sinceramente, não pensei. Beleza, cara, vambora. Eu sinceramente não pensei em comprar todos. E na verdade ia fazer igual eu fiz com o Tomb Raider. Eu comprei todos os Tomb Raiders. E... não, cara, parece não. Eu comprei todos os Tomb Raiders e só vou jogar o último. Isso é só pra ter mesmo. Que cara não me segue. Eu lembro também dessa parte aqui porque eu assisti o cara do Rato Borrachudo lá. O Douglas, ele fez uns vídeos. Acho que é Douglas o nome dele, não lembro. Cara, eu tenho que arrumar isso aqui. Não tem zoom. Deixa eu ver. Ah, tem. Ah, mano. Puta, mano. Pera aí. Galera, vou dar um corte aqui. O que foi isso? Ah, tu. Caraca. Vou dar um corte no vídeo aqui rapidão, só pra me editar essa virose aqui, que senão... se eu ficar dando coice com o botão direito, eu não vou jogar, não. Calma aí. Rapidão! Voltamos, galera. Aí, ó. Agora tá bonito. Ô, você aqui também tá fazendo isso. Beleza. Agora tá bonito, agachou. Tá lindo, vambora. Ó o rato borrachudo lá. Vem cá, vem cá. Opa! Aê, rapaz. O Douglas não matou na primeira, eu matei. Oh, meu Deus. Vamos lá. Tá. Cara, eu vou jogando, eu vou lembrando. Hey, bro. Susto não, brother. Try to find a way around. Ah, qual é? Qual é? Por que... ah. Tá, vou ter problemas com isso. Tá, eu vou realmente ter problemas com isso. A bateria acaba. Mano, que som é esse, velho? Que isso, mano?
Meu Deus. Ai! Travou, mano. Caralho, velho. Mano, na moral, eu não gosto de jogo. Jogar assim, velho. Vai morrer, cara! Mano do céu. O que você tá fazendo aqui? Porque me trouxe de volta? Eu não trouxe você não, velho. Fui eu não, cara, eu juro. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus, meu Deus. Ai. Ai, meu Deus do céu. Não, não vou lá. O cara fechou a porta na minha cara, mano. Que grosseria. Ai, ai, não tinha nem nada. Tô andando. Morre, balde. Era isso. Ai, meu Deus do céu. Caraca, velho. Mano, é... Teve um... Um pessoal... Que... Ai! Teve um pessoal que... Falou pra mim, né, que... Essas vozinhas não era minha mesmo. Que isso, bicho? Tu é um fantasma, filha da puta! Meu Deus, o cara era um fantasma, cara. O cara tava andando comigo, mano. O cara era um fantasma, mano. Ui, que eu fiz? Pera. E aí, brother? Ai, que... Looks like we're too late, boss. Qual é, mano? Atirou no seu... Não leva dano, não? Não, voltei pra aquele canto, né? Beleza. Investigar a área. Vambora. Não fala comigo grosso não, rapaz. Tá maluco? Ai, meu Deus. Eu vi, mano. Você tá aqui, ó. Não tá, não. Meu Deus do céu. Nossa, velho. Eu sou muito bom de mira, velho. Nem mirei, ó. Ó, eu vou levar um susto. Eu vou levar um susto. Viu, hein? Ah, no vídeo do Rato Borracha eu lembrei dessa parte aqui, ó. Tem os adolescentes lá dentro. É, vou deixar o vídeo dele também na descrição do... Fez eu conhecer esse jogo. Mas eu nunca tive coragem de jogar, cara. É por causa do... Por causa do Leninjas que eu fiz o... Eu comprei. Ei, mané! Ei, mané! Ei, mané! Droga. Ah, não morri não, velho. Mano, não dá pra ler legenda. Ele tá falando que o cara, tá falando o nome do cara, era Charles. E ele lembra das memórias do cara, só que não sabe se é o cara ou se é a memória dele. Ele tá falando que matou todo mundo e todo mundo merecia morrer. Cadê o PDZ, hein? Vingador sem causa. O que tá acontecendo, brother? Ele levou uma paulada na fuça. É isso que tá acontecendo. Tá, pra onde eu vou? É pra voltar? Beleza. Eu vou levar um susto, cara. Com certeza. Helicóptero!
Bora, quero pilotar. Será que pilota? Cada esquina. Midinho, o que que eu? Acha, miné. Uhul, opa! Pepeca! Pera. Sai da frente, cara! Ó! Que beleza! Acabou? Ai, sustinho de novo, não! Ai, cara! Eu tentei mesmo esquecer. Ai, que medo. Esses homens são da FIA. É, tô fudido. Não ataque os inimigos. Não são simples caras maus. São simples caras maus com fantasmas. Ok, bora. Então, galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu queria dedicar esse vídeo aí à Emilita, que tá pedindo pra mim fazer um vídeo de sustinho. E eu vou ver se eu faço a série. Se vocês tiverem fazer um feedback, então... deixa um feedback legal aí, se possível alguém falar se quer. Eu vou continuar também com a série do Batman e não vou parar de postar Battlefield 3. E logo vai ter uma explicação porque eu não andei postando vídeo esses dias aí. Vamos ver. Então, beleza, falou pra vocês. E só explicar, teve um pessoal que falou aí que eu faço vozinhas, que não sei o que lá, que eu sou falso, não sei o que lá. Maluco, o bagulho é o seguinte, eu uso essas vozes mesmo, né? Quem anda comigo no TS já sabe que eu sou assim, mesmo que eu falo desse jeito, e principalmente os meus alunos. Então, fica assim, até mais, falou, valeu, beijos na bunda de todos vocês. Até mais!